Olá, pessoal. Pessoal, hoje nós vamos abrir 52 caixas da Avon. Fala oi. Oi. Tem batom da Color Trend, papai amate. Mini Renew Reversalish, o dia. Hidratante da Naturals Orchidia. Não quer ficar. Essa é moleira, é pequena, não dá pra você sentar. Ai, meu Deus. Menino, menino. Vai ficar aí agora, hein? Não vai mais sair daí. Tô com medo? Ficou? Chocolate mate da Color Trend. Não! Eu tô com medo! Ah, não queria subir? Não! Não? Peraí! Quero ficar no. Nival! No baixo? Mas. Aqui tem hidratante da Natural Serva Doce Lavanda. Medo. Colônia Foray Gold. E a Farway Infinity. Você escutou, Zé? Não. Não, eu falei que se ficar pequena eu sei. Ah, tá com medo agora, né? Fica não, pequeno. Não. Hidratante Naturals de erva doce e capim limão. Pomada modeladora pra cabelo. Então mostre. Tá de ponta cabeça. Pó Color Trend. Fala, tem que falar. Pó. Pó. Color Trend. Color Trend. Bege médio. Bege médio. Então tá bom. Mostra isso. Segure. A nova máscara do da Mark. Olha! Colônia da é Avengers, Colônia. Né? Da Marvel. Colônia. Menininho. Ah, não! Vai no bom? Chega no bom? Não! Que linda! A colei de dia. Colei de... Colônia Musky Fresh. O primer da Renew. Mais e só. E a escova, ele falou. Ah, a escova eu não tinha visto. A escova já estava na caixa. Ah. Olha, eu quero mostrar. Ah. Colônia Homem Active. Colônia. Mas é pra mostrar pro povo lá. Colônia Homem Active. Active. Isso. Não! Renew 3 em 1 protetor facial. Ninguém dá pra mim? Não. Eu gosto. Eu gosto de mostrar. É, sabonete em gel da Pure Skin. E aqui é água micelar. Go, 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 go.
Sônia Homem Combat. Ai, eu quero. Epa! Eu não tô. Vem nessa aqui, ó. Mini Rene Ultimate Tia. Aqui, Lázaro, ó. Nessa aqui, ó. Batom Groselha Mate da Rosa. Batom Rosa Escuro Mate. Aerosol da Série. Creme hidratante e clareador para as mãos da Renew. Mini creme para as mãos em canto sedução. Hoje não dá, tem pouca cara. 30 gramas. É, creme para as mãos em canto elegância de 30 gramas também. Já apareceu. Creme hidratante para pés assim secos, continuou. Refil de sabonete líquido de erva doce. Você vê, né? Tanto tempo que a gente vê esse vídeo, né? É, e ele lembra, né? Mini Rene Ultimate Noite aqui nessa caixa. Ah, é só uma caixinha para expor a marca? A nova da... Aqui, ó. É um expositor, ó. Aqui tem batom rosa claro, mate, sabonete. Batom vinho, mate. Aerosol Umbert Sport. Ai, meu Deus. Aqui a gente tem o creme matificante da Care. E que isso? O condicionador labial da Renew. Sabonete com 3 unidades da Avengers. E aerosol da Undut Mills. Creme de barbear, Musk Marine. Colônia Energy, a Splash Musk. Renew clareador facial. Vai, Luiz. Aqui tem demaquilante bifásico. Aerosol do tipo fresh. Sabonete facial esfoliante da Clarice. Aqui é o gel refrescante pós-guerra da Musk Storm. Creme de barbear da Musk. Creme para as mãos em canto delicadeza de 30 gramas.
tônico da Clear Skin nessa caixa. Hidratante multifluido, 750 ml. Aqui é um pote, kit quadrado e uma touca de hidratação. Creme noturno para os pés da Pit Lux. E desodorante colônia Musk Oxygen nessa caixa aqui. Colônia Musk Marine nessa última caixa aqui. Não dá nem para pisar, né? Então, quem é a criança dessa casa? Gente, agora vocês olham onde tá a criança, gente. Olha achem só. A criança. Achem a criança. Olha lá, vamos pra essa brincadeira. Conseguem achar? Cadê a criança? Cadê a mãozinha da criança? Mostra a mãozinha aí, criança. Você acha, gente? Olha a alegria da criança. Dá um beijo pro pessoal. Fala tchau, galera. Tchau, galera. Tava escondido nas caixas.